Bom dia, dona Bega. Acharam, eu feinha. Ah, você tá linda. Linda por quê? Oi, tia Bega. Bom, como é que você passou? Tudo bem, tá bom. Aqui que é o Chico, com a Bom dia, muito prazer. Realmente, fato. Ouvi falar que a senhora faz azeite de mamona? Eu faço. É? Nós trouxemos umas sementes aí. Quem sabe dá tempo da gente, a senhora mostrar pra nós como que faz? Dá. Dá tempo? Opa! Quanto tempo que demora pra fazer, dona Bega? Ah, gastando até de tarde pra cozinhar, tá? É? É. E já sai pronto o óleo hoje? Sai. Então, dona Bega, eu não sei como é que tá o dia da senhora. A senhora tá podendo gastar esse tempo hoje pra fazer isso? A vez tá. Então, porque nós trouxemos aí a semente, tem um tanto aí. Uhum. E aí se a senhora quiser já começar, porque daí a gente vai conversando à medida que vai fazendo, né? Porque se ficar conversando antes, aí atrasa muito pra fazer, né? Porque a medida é 10 litros com a garrafa. 10 litros de... da mamona. É, mas acho que tem uns 5, né? Tem uns 5, Mas só pra... Compensa? Não, é só pra... Mas compensa fazer 5? Dá pra fazer. Dá? Dá. Vamos pegar ela no carro, então? Vamos. Com quem que a senhora aprendeu a fazer isso, dona Bega? Ah, eu aprendi com uma senhora. Ah. Ela que morava lá nos Braga, lá. Uhum. Como é que é chamada? Eu tinha o quê? Tinha 7 anos quando eu aprendi. 7 anos? 7 anos. E a senhora já tinha curiosidade de saber como fazia? Já tinha curiosidade. Que legal. Acho que é só esse aqui, né? Nós precisamos só um saquinho, né? Foi só um, Daí prendimos. Daí eu ia com minhas irmãs lá. Uhum. Daí nós prendimos. Legal. Só pra fazer na lenha ou como que é? Faço na lenha. Na lenha. É. Ah, na lenha é mais bonito. Vamos lá, então? Vamos lá. Mas ainda tem arrumar fogão aí. Mas ajuda. Mas ajuda a acender o fogo. A senhora não sabia se a gente vinha mesmo, né? Não, e falaram antes. Falaram que vinha. É, falaram que a Penha vinha aqui, mas ensinar a fazer como fazer seu azeite. Que bom. Faz muito tempo que eu queria filmar alguém fazendo esse azeite, porque é pouca gente que faz, né? É, pouca gente, porque eu mesmo aprendi, eu fazia uns... Era 7 anos, era criança. Porque... Criança, né? É. Daí eu fui aprendendo. A senhora gosta muito de planta, pelo que eu tô vendo, né? É, eu gosto. Olha que bonitinho. Bom dia. Bom dia. Aí vai fazer o azeite pra ele ver como é que faz. Ele que sempre ajuda eu a fazer. Ah, ele que ajuda? O esposo delas, o Mauro. É isso aí, eu sou. Bom dia. Muito prazer, Chico Abelha. Mauro. O senhor ajuda ela a fazer também? Ajuda, mas não é. A mestre mesmo é ela. A mestre é ela, né? Eu pego um óleo tudo no muninho lá, tem um muninho pequenininho. Uhum. Daí eu faço. E que gosto do azeite que tá aí pra ele. O pronto? Assim, um pouquinho. Um pouquinho só. Ô, seu Mauro, esse azeite aí a turma compra pra quê? Isso aqui é cicatrizante. Cicatrizante. É, coloca no umbigo do animal. Do animal? É, castração. Castração. É, bota o couro, né? Pra amolecer o couro também, isso. Conservar, não é? É só excesso fino, guardão pra despedir. Nossa, bem escurinho, né? Bem concentrado. É, isso aqui não mistura, isso aí é bíblico, é do começo do mundo. Isso aqui não mistura com nada, não adianta querer adulterar ele que não tem condições. Eu já vi mais um pouquinho transparente, não era tão escuro assim. E vocês vendem o litro isso aí, não? Depende da lua, né? O litro, né? Vende a R$100 o litro. R$100 o litro, é. Tá certo. Dá um trabalhão, né? Dá trabalho. Isso aqui dá uma semana pra fazer 5 litros, 6 litros. Já tá dando fava aqui, não? Apanhei um punhadinho. Nossa, mas o senhor plantou cedo, então? Plantamos cedo. É. Choveu bem esse ano, né? Choveu. Aí deu. Bom, eu vou lá ver o que ela tá fazendo, já pra não perder. Dá licença, Mauro. Tô escolhendo. Tá escolhendo já, tirando... É, tirando os carocinhos. Os que estão podres. É. Senão não pode passar no molho, né? Então, isso aí a gente pega quando tá no cachinho ou tem que pegar no chão depois que estourou? Como que é? Ah, não, tem que pegar do cacho. Do cacho. Você olha o cacho. É. Se tiver com duas ou três frutas secas, querendo secar... Já pode colher? Pode colher o cacho. Ah. Coloca em cima de uma lona ou do plástico, aí vai secando, vai estourando. Sei. Ajuda aí. Cactus. Ô, dona Bega, e isso aí tem comprador certo já? Não, eu vendo só aqui pra vizinhança. É.
Que a senhora quiser, pergunta... Vai vender pra fora agora, né, Tibê? É, fica. São mãos companheiros que ajudam bem. Daí faz pra vender, né? É, isso aí. A Penha tá afim de fazer uns negócios. Ela tá afim? Ela não contou nada pra mim, não. É. Não, eu fiz o sabão com o óleo dela. Com o óleo de mamona. Era o leite de mamona, era o dela. Mas você podia fazer isso aí também, ô Penha? Porque isso aí é muito valorizado. Eu não sei o trabalho que dá, se compensa, né? É. Mas é que nem ela falou. Pra vender 100 real o litro, eu acho que compensa. É, mas ela falou assim que tem época que tem bastante esse aqui, né? E aí rende, dependendo da lua, rende muito. Ah, ele tava falando mesmo. É. Qual que é a lua que rende mais? Na crescente, né? Na crescente. Na crescente rende. Nem sei que lua é. Agora é minguante. Ai. Então não vai render nada. Não vai render. Bom, mas é pra mostrar como faz, né? É, sim. Então, a dona Lígia deu essa semente pra senhora, né? E aí, a senhora devolve um pouquinho de azeite pra ela? Devolvo. É meia-meia. Ah. A tia Lígia que deu os 40. Meu tio que deu os 40 quilos, né? É, foi. Meu tio que mandou os 40. E aí, metade a senhora dá pra ela. É, pra metade ele. O tio qual, o Silvestre? O Isidoro. Aí, a dele é pra quando, como ele ferra cavalo, essas coisas. Ele usa muito. Usa muito, né, quando ele faz capa porco, essas coisas. Então, ele usa. Ele usa muito esse óleo pra cuidar dos cavalos dele, né? Uhum. Os cavalinhos que ele tem lá. É, esse rapaz me comprou, pagou 100 reais. Foi. Vai em média 10 litros de semente pra dar uma garrafa. É isso que ela tava falando mesmo. E a senhora sempre fez, depois que aprendeu? Sempre tá fazendo? Sempre. Mas a senhora faz o quê? Uma vez por ano, é isso? Eu não. Quando tem mamona, nem faz. Quando tem, só faz? Daí eu faço. Uhum. Mas agora quando tem, daí eu fico... Fico sem fazer. Mas a senhora planta outras coisas? Que eu tô vendo que tem banana aí do lado, né? Tem. O seu Mauro tava com umas favas ali. É. Vocês gostam de plantar, então, também? Eu gosto de plantar. Fazer plantação. Pimenta. Mas vocês vendem isso aí, não? Às vezes pimenta vende. Pimenta vende. Banana já tem um cara que compra, né? Banana tem um cara que compra. Coloral, ela faz coloral. Coloral ela faz pra vender, ela faz o saquinho pra vender. Que legal. E vai vende onde? O pessoal vem comprar aqui? Vem pegar. É. Já sabe, né? Já sabe que é o que faço, daí vem pegar. Mas quem que compra? O pessoal da roça ou é esses pessoal de fora que fica sabendo? Não, de roça aqui mesmo. O pessoal da vizinhança de roça mesmo. Não tem tempo de fazer, eles vêm comprar seu. Não tem tempo, não sabe fazer. No raio de 100 quilômetros aqui, eu só sei de duas pessoas que faz, ela e mais um. Mas a mãe da Penha também faz, a dona Lazinha. Ela faz também. Mas faz, a dona Maria do João Félix também faz. É o senhor que não tá sabendo, seu modo. Nós aqui tinha uma mulher que fazia, mas ela fazia coisa. E o senhor é daqui, seu Mauro? Só aqui de Brasópolis mesmo. De Brasópolis, nascido aqui? É. Filho criado. E mas é aqui nessa região mesmo? Aqui faz 14 anos que eu tenho. 14 anos. Mas o senhor nascido de qual lugar de Brasópolis? Município de... perto de Piranguinho, mas é Paiol Velho, município de Brasópolis. Paiol Velho. Depois escolheu vir pra cá. Aí morei em Brasópolis 25 anos. Ah. Morei com a Seção dos Ouro mais 19 anos. Aí casei e vim pra cá, 14 anos. Ah, mas o senhor casou com a dona Bega? Faz 14 anos que você é casado? 14 anos. Eu casei em 2006. 2006. Mas o senhor já tinha casado antes, não? Não, eu tinha morado amigado, né? Morado amigado, 18 tá anos. Legal. E essas bananas que tem, que eu tô vendo que tá dentro do saco ali? Essas é pra madurar, pro passarinho não vir estragar. Ah, pro passarinho não vir, né? Cadê? Eu já jogo ali. E se eu quiser levar um cacho desse, o senhor tem pra vender, não? Aqui, ó. Esse aí? Ó, capricho, daqui uns 4 dias tá madurando. Mas ela tá bem granada essa aí, não tá? Tá granadinha. É? Vai dar boa? Boa. Legal. Eu quero depois... Quanto você vende um cacho desse aí? Ah, esse aqui é 10 reais. É? Então tá, eu quero ele, tá bom? Eu já pago o seu daqui a pouco, não deixa eu esquecer. Tem uns pés de jaca ali também, conhece jaca? Nossa, se eu conheço jaca, eu adoro jaca. Se eu não me engano, dá até então uma nós somos amigos, eu adoro jaca. Gente, você chama eu se for fazer alguma outra coisa, tá? Tá, nós chamamos. Ele vai mostrar a jaca pra nós. Eu já vi o cachorro pega. Não, eu já vi que é manso. A jaca eu tenho até medo de levar. Dela madurar, eu vou ficar até domingo aqui. E aí fica aquele fedor gostoso no carro, né? Ah, que... É jaca dura ou jaca mole? Mole. É da mole, eu gosto mais da mole. Ah, e tem uma que tá aberta ali, ó. Aquela ali já tá boa. Aquela ali tá boa já, né? Olha, vai... Ah, tem escada. Tem semente, ué. Vocês já comeram jaca verde?
Não. Não? Faz carne de jaca verde. Eu vi falar na televisão. É, eu fiz um vídeo já explicando como que faz. Eu gostei que o senhor já anda com o facão, né? Eu tava limpando as bananeiras ali. Ah, porque é útil mesmo. Essa já tá boa de comer. Tá, tem de caroço. Como que o senhor abre ela? O senhor abre de comprido? Ah, racha ela. Sim. Racha nesse sentido, né? Olha que cheirinho gostoso. Vamos levar pra lá? Cachorro bem tranquilão, né? Olha lá. Chico Bento. Chico Bento? É. Então é meu parente, que eu sou Chico Abelha. Olha o cheiro. Que delícia, achou uma madurinha. Tem uma semente. Você não acredita, Chico. Ela desceu aqui a pé pra levar pra mim uma maior que essa pra mim. Eu acredito. Fala pra mim, se não é minha amiga. Opa. Se não é minha... Não, isso é pra mim. Ah, mas não é... É pra vida inteira, não é? Não, prazer não, levar nossa, as coisas... Nossa, açaí, Chico. Ela apanha e leva pra mim, Chico. As bolinhas. As bolinhas. Leva pra mim. Açaí. Aí eu faço lá na peneira, lá em casa, o açaí. Eu como o açaí. Né, Tibete? Ali, né? É, então... É... A árvore ali do lado, o que, que é? Um cedro? Cedro. É um cedrinho, né? É um cedro, aliás. Cedro Bento que faz. Cedro Bento? É. Cedro Bento. Pegou o meu nome. Viu, Chico? Ela tá falando aqui, ó. Ah. E esse aqui, ó. Esse menor aqui, esse... rende mais que esse daqui. É outra qualidade de mamona, é. Então. Esse é o roxo. Esse aqui é o grandão. Eu nunca tinha roxo. Visto esse grandão aqui. Eu conheço esse aqui. Esse miudinho. Que ele parece um carrapato, não parece? É. Parece um carrapato cheio de sangue, né? Aham. É inchado. Inchadinho. Então... Esse aqui muita gente planta pra espantar mosquito. Aqueles mosquitão azul, repelente. Sabe? Repelente, ele é repelente. Mas o quê? A árvore é repelente? A árvore é repelente. Ah, ali é repelente, que ali é citronela. Ah, o citronela sim, aqui esse eu conheço. Mas a mamona aqui, eu não sabia que era repelente. É. E a folha dele é mais potencializado do que a outra. Você fazer, meu tio faz lá, né? Com as 15 folhas, ele põe dentro em 10 litros de água. E faz pra depois esborrifar nas couves, pra não dar pulgão, essas coisas. Ah, é? É. Ele deixa de molho a folha na água e depois borrifa. Depois ele pega e vai diluindo. Olha que interessante. É, depois você pergunta pra ele, você vê. O Silvestre? Silvestre. Ah, e é da qual? Da semente pequenininha? De qualquer semente, mas ele gosta mais quando é a folha roxa. É da folha roxa. É da folha roxa. Ele usa a folha. Sei. Ele pega umas 15 folhas e macera, assim, uh-huh. E põe dentro de 10 litros de água. E deixa curtindo. Ô, dona Bega, o seu Mauro tava me falando que usa o óleo de mamona para umbigo de bicho. É, castração também, né? Qualquer machucadura. Qualquer machucadura. Assim, é só colocar, puxa tudinho. Intestino preso. Intestino preso, eu sei. Esse. Quanto que toma? Uma colher de chá? Não toma. Como que não toma? Não. Ué, como que é? Nossa. É relaxante demais, tomar morte. Eu sei, mas então como que usa, seu Mauro? Uma gotinha no dedo, passa em volta do umbigo. Ah, não é pra tomar? Não, é 5 minutos, você corre pro banheiro. 5 minutos, corre pro banheiro. Duas sementinhas ou três dessa pode matar uma criança. É, eu sei, é. Mas então quer dizer que não toma? Não toma, não pode tomar. Não. Mas você sabe que eu comprei um azeite de mamona uma vez? E eu tomei meia colherinha de chá desse negócio e eu pensei que ia desandar, mas não desandou não. Ele só destravou, sabe assim? Uhum. Mas então, quando tiver com a barriga presa, passa umas gotinhas na barriga assim, ele já ajuda a soltar. Ah, olha só. É sistêmico, que entra dentro da pele e circula. Circula, né? Ele entra pra dentro. Vem, uhum. Vai fazer um fogãozinho aqui? Aí, quer ver que jeito que faz? Ah, vai fazer aí fora? Só que o azeite não é puro hoje, né? Não, até de tarde. Até de tarde. É. Daí de tarde. Não, mas aí a gente volta quando tiver... Depois que ele tá cozido, daí é só tirar e apurar. Aí você tira por cima, tudinho. É isso que eu ia perguntar, o processo. Agora pega essa semente e faz o que com ela? Então, agora eu vou passar no moinho lá. No moinho. É, pra moer. Certo. Daí eu já vou colocar no fogo pra cozinhar. Junto com água? Junto com água. Junto com água, tá. É isso que demora, né? É. Daí ela vai cozinhar. Até cozinhar vai demorar. Sim, aí fica, deixa ficar frio, ele sobe? Eu subi e sobe, mas só que eu... Em vez de eu deixar ele subir sozinho, eu pego, tiro. Ah, você vai tirando já? Tirando. Daí eu ponho numa bacia grande.
Tá. E vou tirar os coisas dele. Aham. Uhum. Vai pra água agora, quente? Vai pra água. Mas pode colocar na água morna lá? Porque lá não ferveu ainda, pode? Não, pode, pode. Pode, né? Aqui já vai cozinhar. Já vai sair, outra vez já tá, né? Já tem cheiro, sim. Já tem cheiro? Já. Você sentiu cheiro no meu dedo? Daqui a pouco. Você pega lá, ó. É. Se torrar ele, fica igual amendoim. Fica com cheiro de amendoim, não fica? Bom, um dia mesmo eu tava torrando isso aqui, falaram que eu tava, que eu tava torrando café. Que tanto torrendo, né? Que tanto torrendo. Outro disse que era torrendo. Falei, que torrendo mesmo, gente? Tem que comer aqui a azeite. E aí, agora dá uma mexida nele, dona Bega? Bom, agora a senhora falou que fica umas 3, 4 horas aí. É, 3, 4 horas. E de vez em quando dá uma mexida. É. Essa escuminha aqui mesmo, ah, já pegar ela... Já é, tem o óleo aí. Já tem o óleo aqui. É... Tá. Você quer que eu pegue alguma coisa pra você pegar? Você pega e já coloca numa panelinha e já vai furando. Ah. Ele... Se a pessoa quiser uma quantidade pequena, logo, é, rápido, né? Tantinho, como diz. Tá, já dá pra fazer mais rápido. Uma panelinha aqui já dava pra apurar. Né? Já dava pra pôr ali e vai apurando, né? Você quer, quer apressar o processo, então? Fazer um pouquinho só pra mostrar como que é? Vamos fazer? Vamos. Você quer comer? É, porque daí não precisa ficar esperando o processo inteiro, né? É. Não vai ficar empatando nós duas visitas aqui na sua casa aqui. Nós vai embora logo. Enquanto isso, uma vai fazer um arco aí, o outro vai fazer uma armura. É. É, sabe? Depois uma hora pra fazer almoço, né? Ah, eu tô louco pra comer aquela jaca ali que pegou. É. É jaca, eu vou beliscar ela. Você já fez isso aí, Penha? Nunca? Primeira vez? Primeira vez. Então você vai aprender também, vou, né? Ela ensinou eu já, assim, falando, sabe? Falando, né? Mas fazendo, uhum, é sempre fazendo, não, outra coisa, né? É. A gente já combinou de vir um dia e ficar o dia inteiro com ela aqui, pra fazer. O óleo? É, o óleo. Mas é que foi pra ser o Chico. Era. Pra ser eu. É, então, esse que é meu papel, é provocar as pessoas pra fazer as coisas, é. Então, pensa, isso aí dá pra você fazer pra ganhar uma grana também, viu? Dá. Porque eu acho que o quanto você fizer, você vende. Ainda uhum, mais se anunciar. Verdade. Nossa, é, vai ter que mandar de, pelo correio. Uhum. Então, já arrumou umas embalagens de plástico? É, então a Tibega, nós estamos falando que a Tibega. É. É, ela vai fazer. Ela vai dar o número do marido dela, se alguém quiser. Se alguém quiser, ela... Se alguém quiser, aí vai dar o número do marido dela. Mas aí vocês mandam pelo correio? Eu nunca mandei nada pelo correio, não. Mas, mas dá. Mas eu ensino, eu ajudo vocês. Mas aí eu sugiro que vocês mandam naquelas garrafinhas de plástico, é, porque não quebra, né? Com a tampa bem, que tampa bem bonitinho, meio é litro. Eu tampo com rolho e ainda lá. Não, com rolho não, tampo com aquela... Sabugo? Mas não, seu Mauro, não, nós estamos no século XXI, só tem que tampar com aquela, aqui, com aquela rosquinha. Olha, qual? Lá, tampinha lá. É essa tampinha aqui que tem que tampar, ah, sim, entendeu? Ah, sim. Porque senão vaza, né? Se, dentro o correio eles jogam de qualquer jeito as caixas, então vai vazar. Tem que ser nessas tampinhas aí. Eu não sei o que, que vocês vão dizer que é esse negócio, que os caras vão ficar meio desconfiados. Né? Mas pode passar o seu número então, seu Mauro? Pode, nós pode? Combina depois. Nós tem, daí tem que ter uma certa reserva fabricada já, né? Não, não, você pode falar assim, não, daqui não sei quanto tempo vai sair. Não precisa ter reserva. É? Não, é porque tem que ser difícil mesmo, eles têm que valorizar o produto. Então não precisa ter estoque, não. O senhor não quer falar seu número, seu chave de cabeça? Não sabe? Bom, vamos anotar o número do seu Mauro aí. Ah, você vai fazer nessa panelinha, né? É, vou por aí. Pra fazer mais rápido, um tantinho. O negócio aqui é tudo... Tudo... É tudo uma coisa de ferro, como diz a pessoa. É bom, é as coisas antigas, né? É coisa antiga. Ele fala, dá essa panela pra mim, fala que querer. Eu falei que a panela não pode, que eu tenho. Nem emprestada, você não empresta? Não. Senão não volta, né? Não volta, porque é daí ele gosta da panela. É. E aí? E aí, como é que fica? Como é que fica, né?
Então é 035, isso, né? Isso. 999-305-405. O seu Mauro, então quem quiser... O senhor não tem WhatsApp não, né? Não tem. Tem que ligar pro seu celular. Tem, tem. Então liga pro seu celular, converse com o seu Mauro, que ele vai dar um jeito de mandar pelo correio lá de Brasópolis. Tá bom? E se for aqui perto, vem buscar, né? É. O pessoal vem buscar. O preço combina na hora, certo? Isso. É, porque... Preço da hora. É o preço da hora. É um precinho da hora, gente. É um precinho do dia. É o precinho do dia. É. É a cotação do dólar. Não precisa direto, né? Esse não é gato que foi botar a favela, não. Ah, precisava mexer. Ainda medo de pegar fogo. Então, isso aí pega fogo, não pega o óleo? Pega. Se deixar... É inflamável. É inflamável, né? Eu usava pra iluminar o presépio. Iluminar. Presépio. Ah, o presépio. É. Colocava uma lamparina e veio colocar querosene. Colocava isso aí. Colocava isso aí. Ele atura mais que o querosene? Atura mais. Atura mais, né? Só que a chaminha dele é menorzinha. É menorzinha. É normal de pular? É. Mas já tá pulando, é normal. Gente. Quer dizer que não vai render o tanto que rende, né? Nós vamos fazer menos, né? É. Por causa que vai tirar da espuma. Porque o certo é deixar 3, 4 horas aí. É, daí tem que cozinhar, daí sai mais. Tá, sai mais, né? Eu vou tirar só pra você ver. Só pra demonstrar, né? É. E como é que você vai tirar a espuma? Com uma colher? Com uma concha? Como que faz? Não, tira com a mão. O quê? Com a mão. Com a mão? Mas não tá quente isso? Não, esfria. Ah, vocês esfria. Com mais água. Dá pra suportar. Dá pra suportar, olha. Eu não pensei que botava a mão aí, não. Não, achei que era a colherinha você ia pegando. Pra pegar de colherzinha, você passa o resto da vida. Ou uma escumadeira. Não dá certo, né? A escumadeira não dá, né? Não dá, não. Ô tia Bega, e o sabão a senhora faz? Ah, eu fazia ele primeiro, mas agora não tem feito mais não. Não. Agora tem quem faça, né? Outros que faz? É, tem outro que faz. Se precisar, compra da outra. Eu compro da Penha lá. É. Compra da Penha. Mas eu fazia sabão de cinza mesmo. É igual nós sabão faz. É igual você faz, né? Só fazia. E era o quê? Com banha de porco? É. Dá certo fazer com óleo de cozinha? Dá. Dá também? Dá. Mas fica igualzinho ou não? Como não, que... ele fica mais clarinho. Fica mais claro? É. Mas ele pega ponto também? Pega ponto, sim. Olha lá, então dá pra fazer, aproveitar o óleo também, né? Vou fazer. Só que será que é bom igual o outro? É, sim. É bom também? É. O senhor já fez, então? Ah, mas fazia quando a veia morria porco assim, que era gordo demais. É. Daí matava, daí coisava, pra não perder o processo do bicho. Ainda pegava, cozinhava tudo e a banha, né? É. Não, mas eu quero saber se dá... O porco inteiro, cozinhava tudo. Ah, cozinhava até tudo? Até a carne dele. Até a carne até dele, a carne cozinhava e... Ah, quando o porco morria, não é matado? Não, ele morria. Morria, você não sabia do que era. Aproveitava, ele aproveitava. Daí jogava o porco cortado, uns pedaços dentro do tacho. É, pegava e fazia. E a banha que subia, usava? Subia, fazia. Não, mas eu perguntei se dá certo com óleo de soja, por exemplo, aproveitado. Óleo frito, com óleo de fritura. Dá sim. Mas você dá não sabe daquele sabão que é isso aí? Só na soda e coisa? Uhum. Então, mas dá pra fazer o sabão de cinza com o óleo aproveitado? Dá pra fazer também. E, mas será que fica bom igual? Fica. Fica bom e rapidinho. Olha só. E o de cinza você tem que pôr de quadro, hein? Tem que botar de quadro, ah, é. É, de quadro. Dessa aí tem só de quadra boa. É. E o sabão de cinza aprendeu com quem, tia Bega? Isso eu aprendi com a minha mãe. Com a mãe. É. Que a mãe fazia direto. Tinha a mulher lá de cima, mas ela vinha, ela fazia, às vezes não levava pra eles, nós mesmo usava. Nem comprava sabão, não. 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 Ele deixa o cabelo macio, não deixa? Deixa. E doença, assim, de pele, só já curou com o sabão de cinza, não? Não. Isso não. Mas diz que ele é medicinal, né? É, diz que é. Seu Mauro já usou sabão de cinza, seu Mauro? Se vai soda, não. Não, seu sem soda. Sem soda. Sem soda, é isso que eu tô querendo saber. Já usei também. Já usou, mas usou como sabão mesmo e sabonete sabão, ou... Pra tomar banho. Pra tomar banho. Isso. Não é pra remédio, não. Não, toma banho. Ah, já vai tirar? Já tirou um pouquinho. Tá pouquinho ainda?
Isso ia um pouquinho, daí não. Ah, tá. Bega, esse que a senhora está colocando na panela, como é que, quanto tempo aí depois para virar o óleo mesmo? É só secar a água dele ali e já está pronto. Já está pronto? É. É rápido nesse jeito, né? Se a pessoa precisar de pouquinho, é um jeito bom de fazer, né? Parece de mesmo, veio uma aqui, falou, perguntou se eu tinha o azeite. Falei, uai, tá rápido assim, eu não tenho não. Mas você pega, se você precisar para hoje mesmo, você pega a sementinha, maceta ela e põe no lugar do moscado. Ah, já põe direto. Tira a casquinha dele. Tem aquela parte branca, né? É. É pra machucado? É pra machucado. Aberto? É. Daí já pega e já maceta ele e coloca num pano pra esquentar e pra passar. Ah, dá uma esquentadinha, né? É. Ah, agora ela vai com a colher. Ou é pra mexer aí? Secou tudo. Secou demais, né? É água ainda. Muito pouquinho, não saiu nada. Tem que esperar ferver mais, não tem? Que? É, vamos esperar mais um pouquinho, né? É que não tá cozido. Uhum. Mas agora que é 9 horas, mais um pouquinho, não atrapalha, sim, né, Fibê? Tia Bega, tem que ir colocando água de tanto em tanto? É. Pra não deixar secar? Pra não deixar secar. Se não queima? Não queima. Vai secando, conforme vai secando, vai colocando ela. Vai pondo, Vai cozinhar bem. Tá certo. Daí vai, quando mais cozinha, daí fica mais e vai soltando antes. Entendi. Fica bem cozidinho, depois vai. Daí coloca uma água fria aqui. Ah, depois coloca na água fria aqui e daqui que tira a nata? É, daí tira. Tá. O óleo da coisa e põe na panela e tira. Daqui umas 3 horas mais ou menos. É. Tia Bega, já enquanto a gente espera aí, eu posso ir perguntando da sua vida? Pode perguntar? Bom, então, a senhora quer sentar ou quer ficar de pé? Senta aí, porque eu sou perguntador e o negócio vai longe. Aqui, ó. Enquanto a Penha fica mexendo aí, o seu Mauro tomando conta, nós vamos assuntando a sua vida. Como que é seu nome completo, dona? Maria de Fátima Balbino do Santo. Nascida onde, dona Maria de Fátima? Infelizmente, eu nasci embaixo lá. Por que infelizmente? Ela nasceu embaixo. Aham. Uh-huh. Foi criada, de baixo. Foi criada, depois mudou pra dentro. Sei. Pra mas só que expulsaram eu fui... Expulsaram eles pra cá. Na mesma fazenda, sabe? Sei. Ah, infelizmente a senhora fala isso, por causa que foi expulso. Ela passou a infância, já tem lembrança. Daí... Uh-huh. Daí, quando eu vim pra cá, eu tinha 32 anos. 32 anos. E a senhora pode falar a idade, a data que a senhora nasceu ou não? É. 57. A senhora nasceu em 1957? É. 13 de 1. 13 de 1. Ah, 13 de janeiro de 57? 13 de janeiro. A senhora nasceu no mesmo ano que eu, então. É. Só que eu nasci em junho. Ah. Véspera de São João. Tia Bega. Como que era o lugar que a senhora cresceu, que a senhora passou a sua infância? Que jeito que era? Ah, era. Terreirão de café. Terreirão de café, tinha tudo. Mas então vocês trabalhavam para um patrão, é isso? É, para um patrão só. Tinha outros empregados na fazenda, tinha não? Tinha bastante. Tinha. E o seu pai e sua mãe tiveram quantos filhos? É, 12. É 11. É 11 mesmo. 11? É. E a senhora é das primeiras, das últimas? Não, eu sou das últimas. Das últimas. E quando a senhora era criança, né? O que, que a senhora lembra? Como que era a casa, por exemplo? Ah, era de suai. De suai já? É. De tijolo? Tijolo. Tijolo. Coberta que jeito? De telha. De dessa... telha. Essa telha redonda? Não, dessa francesa. Essa francesa, que é mais quadrada, né? Vocês tinham banheiro dentro de casa? Tinha?
Mas então era bem arrumada a casa, né? Era. Tinha água dentro da casa, então? Tinha água. Tinha pia, tudo? Tinha tudo. Mas tinha luz? Tinha. Já tinha luz? Já. Olha, mas... Era a lamparina? Não, lá embaixo do primeiro, não. Eu tenho até a sua mineira, né? É. Já 45. Quando nós estava lá, morava... Ah, tinha sim. Tinha mas lamparina, era da sim. Então, lamparina. É, lamparina. De primeiro... Depois colocava o fogo. Lampião, lamparina. Mas então era já a energia da companhia, não era gerador da fazenda? Não. E qual era o trabalho do pai? Ah, era colher café. É colher café? É, só que mesmo era a fazenda. Da tudo mesma... esse pedaço aqui era café? Era café, veio pro pai lá embaixo, até lá em cima. Uhum. Era tudo café. Plantava, não tinha banana, não. Plantava alguma coisa no meio, assim, por exemplo, de vez em quando plantava uma abóbora. Plantava abóbora, banana, mandioca, essas feijãozinho coisas. Também feijão, no meio das linhas, né? Das verduras, foi do café. Tá. E a mãe? A mãe cuidava das coisas também. Doméstica. Mas de casa, então? De casa, eu ajudava o pai. Ajudava a colher café também? Colher. E vocês ajudavam, não? Ajudava. É, na época que tinha colheita, vocês ajudavam? Ajudava, todos ajudavam. Uhum. Vinha da escola e ia pra... Vinha da escola e ia pra... Então a senhora foi na escola? Foi, estudei até a quarta série. Até a quarta série? É, não é todo mundo que conseguiu, né? Não, dos irmãos que conseguiu a quarta série foi só eu. Só a senhora? É. Uhum. De 11, só eu que escrevi. E a quarta, peguei diploma, tudo. E vocês tinham sapato? Não. Não. Tinha venda aí, ia descalço pra escola. Jada. Descia pro pasto, correndo. Não tinha pé no chão. Pé no chão. E roupa? Roupa não ia. Qualquer jeito, como diz, nem roupa certo pra. Não, usar. Mas peraí, de qualquer jeito eu quero saber. Não, sim. É pano de saco que a mãe fazia? É, de saco de açúcar. A mamãe costurava, não? A mãe costurava. Ela tingia os panos também? Não. Tingia. Com que ela tingia? Tinta dessa. Como é que é? Vinagrinha? Vinagre? Guarani. Ah, Guarani. Era a tinta Guarani? É. Ah, tá. Fazia um. Esquentava uma água, jogava um sal na água também? Jogava um sal aí. Então já tinha a tinta Guarani no seu já tempo? Tinha. Legal. O que vocês comiam de manhã, ô Tia Bega? Ah, né? Comia batata doce, banana, veio que tinha. Banana madura? Banana madura. Vocês não costumavam comer banana verde? Não. Não. A fumaça está estorvando a senhora aí? Quiser mudar de lugar? Ardendo o olho. É, tá ardendo o olho. Tô vendo que a senhora tá olho pelejando olho aí. Olho azul. Cadeira, então senta pra cá. O olho tá azul. Cadê a cadeira? Olha lá a cadeira lá dentro. Lá. O olho tá azul, mas tem água. Ficou com água, só vai ver. Não tá ainda na hora, né, da água. Vai lá um pouco. Vamos lá mexer. Tem bastante água, né? Tem. Ah, pra mim é bom também. Aí eu fico mais na altura dela, né? É, isso aí, Chico. Oh, obrigado. Meu dinheiro. Deixa eu pegar. É a senhora que toma conta do dinheiro? Aí eu que tomo conta. Tá bom. Esse dia dá pra festa, louco. Ah. Dá pra comprar os pão. Ô Tia Bega, então, nós tava falando do café da manhã. Vocês comiam pão? Comia, vem quando o pai ia na cidade. Final de semana, daí nem comigo. Que jeito que o pai ia? É Brasópolis, né? É Brasópolis. Que jeito que ele ia pra cidade? Ia a cavalo. A cavalo. Charrete. O cavalo era dele ou era da fazenda? Era dele. Era dele. É. Tinha o dele e tinha o da fazenda. Uhum. E vocês tinham animal, porco? Tinha. Tinha? Galinha? Bom, então fome você não passava, né? Não, graças a Deus. Vocês tinham um paielzinho pra guardar o milho seu, tudo? Tinha. E o pai ganhava dinheiro também do patrão? Ganhava. Ganhava. Era por mês, se ela lembra? Não, era por semana. Por semana ele dava? Pagamento semanal. Mas então não era muito ruim, né, lá? Não. Que eu ouvi falar, por exemplo, a mãe da Penha, ela saiu de onde ela estava, porque o patrão praticamente, o que eles ganhavam ali, gastava tudo no armazém e não sobrava dinheiro na mão deles, né? É. Mas no seu caso não foi assim, então? Não. Mas... É gastar, porque era bastante criançada, né? Sim, mas via a cor do dinheiro, né? Via a cor do dinheiro. Quer dizer... Quando não via a cor do dinheiro, já ficava pra pagar conta. Pra pagar as coisas, né? Que tinha consumido, né? Tá certo. Quando a senhora era criança, o que a senhora brincava? A senhora lembra as brincadeiras que a senhora fazia? Quando eu tive a primeira boneca que eu ganhei, uh-huh. Eu tinha 7 anos.
Mas só ganhou uma boneca? Ganhou uma boneca. Daquelas de plástico, assim? É, era de plástico. Olha que chique. O pai foi na cidade, pegou e trouxe uma bonequinha. Aham. Uhum. Uma bonequinha, sim. A boneca era branca ou era negra? Branquinha. Branca, né? Não era pretinha, não. Porque a dona Lazinha, a mãe da Penha, tem uma boneca pretinha. É, e ela falou. É. Que ela ganhou agora, depois de mais de idade. Ah, foi agora que ela agora ganhou? Agora que ela ganhou a pretinha. Faz 10, faz 7 anos. Aqui, 7 anos. Aquela época não tinha. Aquela época não tinha essas bonequinhas. Então, por isso que eu perguntava. As meninas costumavam fazer de sabugo de milho, né? É, sabugo de milho, né? Fazia. Também. Ah, vocês faziam também. Fazia. Mas eu fazia. Você também fazia? Fazia, você acredita? Não tinha boneca. Eu fui ganhar boneca, eu tinha 11 anos. Pois é, as crianças inventavam os brinquedos, né? Brincava, boneca, nossa. Esses brinquedos de pular, assim. Era tudo. Mas vocês não cantavam? Lembra de cantar? Ah, mas cantava. É? Lembra alguma cantiga que vocês cantavam daquele não tempo? Lembro, mas... Hoje não lembro mais, né? Não lembro, mas... A mãe da Penha, nós íamos na escola junto. Ah, vocês iam na escola junto? É, eu estudei junto com a mãe da Penha. Mas assim, outras brincadeiras, tipo... Pega-pega, esconde-esconde, brincava também. Brincava os meninos com as meninas? Brincava. Tudo misturado? Tudo misturado. E assim... A hora de trabalhar e a hora de brincar, como que era? É, tinha a hora de sair pra brincar, tinha a hora de fazer o serviço de casa também. Mas que hora que era? De manhã fazia o serviço? De... É. Era assim? De manhã fazia o serviço e de tarde aí brincava. Se sobrava tempo, vocês brincavam, né? Jogava bola. A senhora jogava bola também? Jogava, né? Brincava de bola. Mas era bola de bola ou era bola de meia? Bola de meia, só bola de plástico, mas pegava aquele... cunhado de papel assim, embrulhar, fazia uma bola. Uma bola. E eu ficava brincando. Ficava no campinho. Fazia um campinho assim. Aham. Uhum. Aí ficava brincando. E escorregar, por exemplo? Na... Escorregar de capa de coqueiro. Isso, é, esse aí. Daí brincava também, tinha um pasto, era o pastão, né? Escorregava. Ah, daí descia lá de cima e ia parar lá no fundo do pasto. Ô, Tia Bê, quando a senhora era criança, a senhora imaginava... Algum jeito que a senhora queria ser quando fosse adulta? Sonhava com alguma coisa? Queria fazer algum trabalho? Mudar de cidade? O que a senhora passava na sua cabeça? Mudar de cidade eu não tinha vontade, não. Mas eu fui sair fora também. A senhora saiu? Não, saí fora sim. Eu ia ficar na casa das irmãs lá. Que mora para São Paulo. Ah, a senhora conhece São Paulo, então? Conheço. Já morou lá, não? Não, eu morei... Eu fiquei lá uns 6 meses. 6 meses? É. Fazendo o quê? Não, eu cuidava da minha irmã que estava lá. Ah, ajudava. É, eu olhei a criança. Olhar a criança. É. E aí, gostou de São Paulo ou não? Ah, eu gostava. Mas eu não gostava muito porque tinha a mãe aqui também, né? Uhum. Eu tinha que ficar lá e pensando nela também. Mas então a senhora voltou por causa da mãe? Ah, é. Senão a senhora tinha ficado em São Paulo ou não? Ah, não. Não? Não gosto. Não gosta? São Paulo só para passear. Porque ela sonhava, né? Desde pequena, ela me conheceu um dia. Ah! Mas ela não vai falar isso, ela não vai dar o braço torcer, né, seu mano? Ah, não. Como que era? Falar nisso, como que era namorar naquele tempo? Que era mais recatado, né? É. Como que, como que era o namoro naquele tempo? É porque a senhora não deixava, né? Não deixava? Não. Eu mesmo, quando fui namorar, eu tava com 20 e tantos anos. 20 e tantos anos? Acho que eu tive só um namorado. Só teve um? Mas... Só um, né? Mas como que era, Tia Bega, isso aí, assim, namorar? Porque hoje em dia namorar é uma coisa. Como que era naquele tempo? Ah, não podia sair sozinho, né? Não podia sair sozinho não. Com o namorado? Sair junto com o companheiro, com a mãe, com os irmãos, tudo. Podia pegar na mão? Não. Não? E o que, que a senhora conversava com o namorado, a senhora lembra? Ah, nem sei. Nem lembra mais. Que conversa, pergunta aquele lá, aquele lá, que responde. Ele sabe namorado. Mais? Ele também ele sabe? Ele namora muito. Como assim? Ele namorava muito. Ah, namorava. Ah, bom. Eu não tava entendendo. Oh, mas a senhora não casou com outro homem antes dele? Não. Ah, foi só com ele? Só com ele aí. Ah, tá certo. Mas ele falou que vocês estão 14 anos junto? Não, 14 anos, né? Casando. Ah, tá, mas já tá junto antes. De mais tempo. Não. Ué, mas quantos anos a senhora tem? A senhora tem 62. 62. 62.
Tá 14 com ele? Sim. Então... Casou agora? Eu casei dia 6, 2006. Cuidou da mãe até morrer, cuidou do pai até morrer. Aí ficou ela e o irmão mais novo. Ah, tá. O irmão mais novo dela foi assassinado. Uh-huh. Ela ficou sozinha. Entendi. Ela ficou sozinha, daí... Uma sobrinha dela que mora aqui perto vinha aqui dormir com ela. Até ela começou a trabalhar na fazenda de café lá em Conceição dos Ouros. Uhum. Aí lá eu era fiscal de lavoura, era chefe. Aí eu conheci ela. Uhum. Moramos 5 anos. Aí um dia eu peguei no pé dela, vamos resolver isso aí, vamos casar ou não vamos. Aí entendi a história. Casar em 2006. Ah, agora entendi. Mas eu já tenho dois filhos. Tem um filho meu mais velho que é promotor lá em Montes Claros. Com outra mulher, né? É, com outra mulher. Tá. E tem um mais novo que já tá com 25 anos aí, mora lá com... Vai entendi. Lá em Conceição dos Ouros. Então, tia Bega, agora eu tô entendendo. Então a senhora ficou cuidando do seu pai e sua mãe antes, né? Depois que a senhora se liberou pra vida, pra ter um marido mesmo, né? Tá certo. E vocês não tiveram filho? Não. Porque já tava tarde? Já tava tarde demais. Já tava com 48 quando eu casei. Ah, 48, não dava mais, né? Ah, não. E vocês nunca pensaram em adotar uma criança, não? Nenhum dos dois? Não. Já tá bom assim? Já tá bom. Esse lugar que vocês moram é de vocês, não? É, infelizmente. Pode ser, né? Como diz. Ah. Porque faz o quê? 62 anos que eu moro na mesma fazenda. É? É, porque essa casa aqui mesmo foi meu pai que fez. Sei. E eu já vim pra cá, nós mesmo construímos. E a senhora quer ficar por aqui? É, né? Queremos. Nós queremos ficar por aqui, né? É. Então, daqui pra frente, a senhora imagina a sua vida, a senhora tem algum projeto, quer fazer alguma coisa, tem algum sonho, realizar? Não tenho. Não, mas eu sei que a senhora tá aprendendo a fazer queijo, a senhora foi fazer uns cursos do Senar. Sim. Então, de certo, a senhora tá pensando em alguma coisa. Nós estamos querendo montar uma. Ah, agora ela soltou. Nós estamos querendo montar uma. Montar uma fabriqueta? É. E essa fabriqueta vai ser do quê, ô tia Penha? É de doce, é de óleo, doce, ou é de tudo que de tem? De doce. Todas essas coisas da roça? É, tudo. Legal. Então quando você estiver pronta a fabriqueta, vocês me chamam aqui pra eu divulgar ela. Não tá? Uhum. Nós vamos fazer, né, Penha? Vamos fazer? Nós vamos construir. Legal. Por enquanto, o que, que a senhora tem? A senhora tem o azeite de mamona. O que mais que a senhora pode ter para oferecer para as pessoas que vier aqui, por exemplo? Eu fiz o doce também. Mas tem doce aí para vender? Tem. Tem? Tá no pote? No pote. Ah, então se a pessoa vier aqui, tem doce do quê? É de leite. De leite? É, a semana mesmo eu fiz para uma mulher ali embaixo. Uhum. Aqui mandou leite aqui para eu fazer, daí eu fiz. Mas aí, sempre eu faço. Sempre mesmo. A senhora faz. Mas ele tem que ficar na geladeira, o doce? Eu deixo na geladeira. A senhora não faz naquele no pote que fecha bem e ferve depois? Não fez desse isso jeito? Isso eu não fiz ainda não. Não, né? Não. É, porque daí dá para ir viajar mais longe, né? É. Mas então tá bom. Ô tia Bega, então... Mas as irmãs minhas que vêm de São Paulo, minhas vêm aqui quando não faço doce para ir levar. Não sossega? Não sossega. Legal. Bom, então nós vamos voltar daqui... Não, vamos voltar lá para as 4h30. E aí a gente termina de fazer o óleo de mamona, o azeite de mamona, tá? Tá. Por enquanto, muito obrigado. De nada. Olha, já tá ficando amarelo, né? Samora, a gente ia embora, mas resolvemos esperar porque tá cedo ainda. E, então eu queria dar uma roda aqui no seu jardim para ir perguntando sobre as plantinhas que o senhor tem aqui. É, o senhor já veio direto na primeira que eu pensei, né? É o bálsamo. Bálsamo. É. Isso aqui é bom para quê? É cicatrizante, é bom para ferida na boca. E pode fazer o. Machucar ele. É, machucar ele e tomar também. É bom para úlcera. Isso, coisas. É. E o senhor conhece isso aí de criança? Que aí... Ah, conheço desde criança. Desde criança, é. Para essa finalidade mesmo. Para essa finalidade. Legal. Só macegar ele, se tiver uma feridinha, uma machucada, uh-huh. Dá o suco e coloca em cima. Eu quando eu tô com a azia assim, eu como a folha direto. É bom também. Vai rapidinho, né? Isso aqui é fava, não é?
É fava. É fava. A fava belenzinha. Belenzinha. E isso aqui é algodão? Algodão. Algodão. Pezinho de salsinha. Aqui é salsinha. Mas o algodão, o seu Mauro, usa pra quê o algodão? Algodão é pra banhar. Conhece isso? Eu conheço, eu chamo de boldinho. Estomalina. Conheço. Você chama estomalina. De estomalina? Ah, é, tem gente que chama de estomalina mesmo. Isso aqui é amargo pra encrenca. É amargo, é. É praga, tem bastante. E o senhor usa pra quê? Não uso não, isso aqui fica aí. Não usa? Não uso. Mas estomalina deve ser pro estômago, né? É. Ele caiu no chão, ele brota, né? Brota, ele brota fácil. Essa é a melissa. Ah, essa aqui que o senhor chama de melissa, né? Essa daí é a melissa. É. Essa uma aqui, né? Vou mostrar ela mais bonitinha aqui. Aqui. Aqui tá um sol forte, tá ruim de mostrar. Ah, agora deu aqui. Do lado dela tem essa uma aqui que é, o senhor chamou de Ora Pronobis, né? Que dá essas florzinhas aqui. Essa aqui. É comestível também. Então, é comestível. Isso que eu ia perguntar pro senhor. Vocês usam comer ela ou não? Ah, de vez em quando. De vez em quando? Isso. Mas é coisa antiga também, que o senhor conhece lá de trás. Coisa antiga, conheço desde criança. Meu avô andava, gostava de andar pro mato, tirar cipó pra amarrar paiol, essas coisas. Sei. Eu ia com ele e ficava me ensinando. Ah, o senhor andava com ele. E esses pés de café que tem em roda da casa, que é porque era cafezal aqui, não? Era cafezal, mas só que o cafezal mesmo que era morreu. Acho que é semente que passarinho traz. Ah, é que brotou da semente, né? Isso aqui também é o mesmo balde, só que de outra qualidade. Esse você usa igual? Usa igual. Ah. É outro tipo. Mas ele é meio travento, né? Balde do Oriente. Esse é o balde do Oriente. Mas ele é meio travento, não é? É. Não é igual, gostoso igual o outro, não, né? Aqui, essa aqui é a Venca Ouro. Olha por cima dela. Tem um brilhantinho? Olha por baixo agora. Ah, por baixo ela é amarelinha. É, por isso que eu chamo de Venca Ouro. Ah, por baixo ela é dourada. É dourada. E tem é um pozinho, né? Sei. Tipo de um pólen. É um tipo de um pólen, né? A Venca Ouro. Ih, mas e aqui, ó? Essa aqui é flor? O que que é? É que eu plantei agora há pouco tempo, ela secou. Ela secou e ficou amarela. É, ficou amarelinha. E isso aqui que vocês secaram aqui, o que que é? Ó? Isso aqui tá secando alguma coisa ou não? Isso aí é uma samambaia de pedra. Ela só sai na pedra. E por que que você botou pra secar aí? Não coloquei pra secar. Se eu colocar água nela, à tarde ela tá verdinha. Jura? Quer ver? Dá licença. Vamos ver como é que se fica. Ela tá verdinha. A gente pensa que ela morreu, ela não morre. Nossa, já parece que já lavou ela. Já tá diferente mesmo. Daqui a um tempo ela já tá. Ela volta. Ela volta. É, parece uma mandorovazinho, né? É. Uma baia dormideira. Então joga água, ela ressuscita. E essa uma aqui, o que, que é? Isso aqui é flor? Isso aí é. Chama de monsenhor. Nossa, é cheiroso. É, dá uma flor branca mesmo. Umas técnicas meio amareladas. Mas ela é gostoso o cheiro dela? É. Usa pra alguma coisa ou não, esse cheiro não? Não, não usa. Ela usa, pode fazer incenso, né? Aham, uhum. Ela tem cheiro mesmo. De incenso mesmo. Isso aí eu não conhecia não. Monsenhor é o nome? Monsenhor, ia dar uma flor amarelada. Amarelada. É uma flor que eu não sei o nome. Aqui. Ah, isso aqui que você tava falando que é citronela, né? Citronela. Não sei o nome. É, Fortuna. Fortuna. Agora olha isso aqui que lindo. Baixei no mato aí, arranquei e trouxe. Ah, isso aqui tem lá pro meu lado. É? Isso aqui é muito lindo. Isso aqui chega um dia e ele aparece no meio do pasto, assim, né? É. No meio do nada. Ele é muito bonito, gente. Isso aí você não conhece o nome, não, né? Não. Ele é da família da Sucena, né? Ah, da família da Sucena? É. Eu costumo falar que o gramadinho ali parece uma cidade à noite, quando as luzes acendem. Olha, pior que parece mesmo, viu? Parece uma cidade vista de cima, né? É. E aquele negócio amarelo que tem ali? O que, que é do lado da... Isso aí eu conheço por cipó de São João, cipó sumo. Cipó sumo? Cambará. Cipó de Cambará. Isso aqui? Isso aí era bom.
É bom para banhar criança. Antigamente banhava criança quando nascia, recém-nascido, dava bertueja, aquela grosseirinha no corpo. Sei, banhava com isso. Servia isso aí na água e banhava criança, ah, beleza. Mas isso aí nasceu aí mesmo? Eu achei bonito. Aí eu trouxe um cipózinho, coloquei, agora virou, lastrou para fora tudo, todo ano. Porque eu acho que eu já vi isso crescendo em cima de arbusto. Essa peixe, ela gosta muito. Gosta dessa peixe. Ela mata qualquer tipo de planta. Ela acaba matando, né? E aquela palma, aquele cactus que o senhor tem ali? Figo da Índia. Figo da Índia. Então, esse figo da Índia, você já comeu? Ele dá uma fruta, só que tem que tomar muito cuidado, que tem uns espinhos por dentro. Tem uns espinhos, né? É. Mas o senhor já comeu a folha da palma? Não. Se você tirar a casca dela, dá pra comer, fazer um refogado daquilo. Parece um quiabo, né? É, parece um quiabo, liguento, é. Mas é gostoso. No norte, que eles usam muito pra tratar de gado. Usa, né? Exatamente, seca, né? É. O senhor já viu no Globo Rural, de certo, né? Já vi no Globo Rural. Sabia que era lá. E isso aqui é aquela pata de vaca? É a pata de vaca sem espinho. Sem espinho. É aquela que eles usam pra flor na cidade? Isso, plantar em jardim. Aquela é quaresmeira de lá, isso aqui é engazeiro. Engazeiro. Mas essas plantas aqui, elas vão nascendo ou o senhor que planta? Eu plantei. O senhor que planta. Essas palmas. Essa aqui é a açucena, já tá terminando o ciclo de vida dela. É, já tá. Essa aqui já deu a flor, né? Aquela uma ali, ó. Aquilo ali é... Como é que o senhor chama essa planta? Essa. Tá. Essa que tem, é, que você já cortou e ela rebrotou. É cedro, cedrinho. Você chama de cedrinho, né? Cedrinho, isso aí é usado muito em carpintaria. O futuro da marcenaria vai ser essa madeira aí. O senhor acha? É. Essa madeira lá na minha cidade, o meio ambiente, eles estão cortando tudo. E não deixa, porque ela dá umas bolinhas amarelas assim, né? Isso. E prolifera muito, dá muito dela. Eles falaram que essa árvore não é daqui e tá impedindo que as nativas, elas saiam, é, né? É, impede mesmo se deixar. Mas essa madeira usa? É... Usa, boa, é. Boa pra fazer sofá, essas coisas. É porque ela. Olha lá, é... aquele bancão que tem ali na área ali. Aquele bancão lá, que eu tava sentado ali? É dessa aí? É. Ah. Só que eu andei podando ela pra o gai não cair na rede elétrica, aí andou apodrecendo, bichando assim pra baixo. Ah, é essa madeira aqui? É, tá bloqueada já. Aham. Mas então ela não é ruim de madeira, não? Não, madeira boa. Só que é pra coisa seca, né? Só não entra pra dentro, né? Não é pra fincar no chão, não, né? Não dura muito, não. Isso não, não. Ficar no tempo na natura, né? Eu queria que o senhor mostrasse depois aquela cabaça lá. Ah, e o gelol também, né? O gelol. É, o gelol está lá. Tem mais lá? Ah, tem. Qualquer lugar ali embaixo mesmo tem. Vamos lá de bar de pé de jaca. Aqui, vamos lá de bar de pé de jaca. Eu escrevi bem caipira mesmo. É aqui que nós vivemos. Ah, é aqui. É o senhor que escreveu. Ah, não, deixa eu filmar. Vou filmar isso. É aqui que nós vivemos. Tem que escrever certo, né? Porque senão não é caipira. É, tem que escrever igual caipira. É, o certo que eu falei é igual fala, né? Babosa. A babosa. Você usa a babosa ou não? Pessoal, nós não usamos, mas o pessoal vem buscar pra fazer creme de passar no cabelo. Sei. Aqui é o figo da Índia, né? O senhor vai botando planta em qualquer canto, igual eu. O pessoal chama isso aqui, eu vi o nome na televisão, mas esqueci, o pessoal chama de gravata de palhaço. Gravata de palhaço? Não é helicônia? Será que é isso? Não sei, acho que deve ser. Eu sei que a embira dele. A embira é boa? É pra fazer artesanato. Ah, gravata de palhaço. Parece mesmo. Aí os pés de café, o passarinho vai. Ele que vai espalhando. Mas você escolhe de café desses café aí, não? Desses colhe, pés de café? Todo ano é coisa. Colhe e seca e torra. Seca. Às vezes nós vendemos, eu não gosto de pó torrar em casa, eu prefiro comprar. Ah! É? Mas o senhor é o contrário então da turma? Essa árvore aqui é a cajarana. Ah, isso é uma cajarana? Aqui embaixo aqui eu vou deixando. Tem uma grandona. Se ela crescer aqui, ela vai tomar isso aqui. É da família do cedro. É da família do cedro, é. Aquela outra é cajarana? Também não é, né? Não é. Aquela pequena lá, é. Esse aqui é abacate. Esse aqui é abacate, né? Uma lavourinha de amendoim aqui embaixo. Vou chegar aqui. Ah, você plantou amendoim? Eu gosto de amendoim. É o passarinho que plantou, é pimenta. Isso aqui é cumbari, né? Cumbari. Eu não uso veneno, não. Eu gosto só enxada, né? Não gosto de colocar veneno, não. Mas e adubo, o senhor coloca? Coloco. Mas qual, aquele granulado? É o 0,25, que é adubo pra banana, pra café.
Alho, amendoim. Ô, seu Mauro, todo amendoim tem que enterrar ele pra ele dar, não? Aterrar depois, né? Aterrar, é. Eu tô esperando ele abrir um pouco da galho dele pra ele aterrar. Porque se eu for colocar a terra, vai tampar a folha. Tá, então você tem que esperar ele abrir. Esperar esse galho aqui, por exemplo, chegar mais uns 25 a 30 centímetros aqui, aí eu coloco terra nessa parte aqui. Mas coloca a terra na parte mais para perto do tronco, é, né? É, em cima. Aqui também ele vai grudando a terra, vai saindo amendoim. Então, onde ele fica com terra em cima, ele sai amendoim. Sai amendoim. Então é para dar mais amendoim, né? Isso. Gente, vocês têm uma vista muito bonita aqui. Olha só essa pedra. Famosa pedra bicuda. Pedra bicuda. É muito bonito aqui, viu? Vocês estão num lugar privilegiado. Isso aqui, se eu tira o quê de amendoim? O que é uns 10 quilos? Isso aqui vai dar uns 10 quilos. É? É pra, só quase só pra despesa, né? Ah, chutei certo, então. Fazer doce, o pai doce de pé de moleque. Leite, coloca amendoim no meio, pé de moleque, paçoca. Sei. Vocês costumam fazer paçoca no pilão aqui, não? É no pilão. Faz na quaresma, na Semana Santa, não? É qualquer época do ano. Qualquer dá época. Vontade, é. Deu vontade, vamos fazer. Eu queria que você mostrasse que a cabaça lá pra nós, que a cabaça é diferente, né? Vamos lá. Ah, o geló? Esse é o geló. É igual aquele que o senhor me mostrou ali antes, né? Coloca a raiz dele, coloca para ferver, coloca no álcool. Não coloca no álcool e pra dor. Dor muscular, esfrega. Gente, isso tem um cheiro não igualzinho é tomar, não do é geló. Tomar, não. Mas não coloca a planta, é só a raiz, né? Pode ser raiz, pode ser um pouco da folha também, para dar uma cor. Para dar cor. É, fica meio verdinho. Isso é uma delícia o cheiro, né? Esse aqui é de uma qualidade, a outra qualidade é de cipó. É mais difícil, tem um milome. Milome é um remédio bom. O nome milome porque na guerra. Na guerra de 1945, lá na Amazônia, deu uma dor de barriga no soldado lá. Uhum. Aí um índio acompanhava ele, ensinou pra ele, curou mais de 1000 anos. Aí ficou milome. Aí milome. Como é que é o milome? Você tem aí, não? O milome já é mais difícil. O milome é... Por perto aqui não tem. Não é tem, dessa região? Tem o milome de pedreira. Eu gosto, eu uso mais um rasteiro. Sei. Você colocou um pedacinho de cipó na água, é 5 minutos e tá amargo. Ah, é amargo? Amargo. O senhor falou que aqui era região de Cascavel, né? Quando vocês chegaram aqui... Tinha cascavel. Quando mordido de cobra, né? Antigamente, o que, que o senhor lembra que fazia? Tem algum remédio do mato ou não? A gente colocava, macetava alho, misturava com fumo, colocava em cima, fazia torniquete. Aí que não pode fazer nada disso, né? É. Mas antigamente o povo fazia. Fazia. Aí, mais gelope, hein? É um cheiro gostoso. Você sentiu o cheiro? Senti. Geló mesmo. É geló mesmo, né? E aí tá ficando mais escuro agora, né? Tá. E vocês tiraram um pouquinho ali pra ver se... Tirou pra gente ver, é. Mas parece que tá mais água ainda do que óleo, uh-huh, né? É. Tem que deixar bem tempo mesmo, né? Tem. Vou mostrar a cabaça, seu Marco? Essa cabaça aí é mais pra charme, né? Porque... É, é enfeite, né? Foi pra São Paulo, parecia uma garça, pescoção, desse tamanho assim. É, parece um bicho mesmo, minha né? Minha cunhada levou. Tem gente que faz o um buraquinho e pendura na varanda pra, pro canarinho. Ah, verdade, fazer ninho, né? Fazer ninho. Tem nome esse aí? Não, esse cabaça de pescoço? Não, não tem nome. É, cabaça mesmo, eu conheço por cabaça. Cabaça, mesmo, né? É... Bonitinha. E ela é forte, igual uma velha abóbora, igual a mesma coisa. É, né? Forte. Capaz até de ser mais forte. Não, eu digo assim, a planta, ela é... Não precisa de cuidado. Ah, não, não precisa de cuidado. O ciclo de vida dela é igual ao da abóbora. Igual da abóbora, é. Beleza. Esse aqui já é diferente. Esse aqui é outro tipo, mas esse aqui é de árvore. Esse aqui é o cuietê que eles falam. Ah, você chama de cuietê? Eu chamo, chamo de caetê. Caetê. É. Serrava no meio, limpava, não tinha prata, aquela época comia. É leite com farinha, comida mesmo. Coisa. Sim, usava isso aí de prato, né? Colocava um cabinho pra tirar a água do pote. Isso, é. Isso aqui é super resistente, não quebra não. O senhor tem a árvore dela aí, não tem? Não tem. Não. O sobrinho meu ali tem. Mas diz que pega facinho, né? É plantar o galho, né? É, plantar o galho, isso aí.
Ah, aqui você tem um favacão, né? Que eu chamo de favacão. É o favacão, esse é o favacão. Você chama de favacão também? Fazer uma gemada, isso é uma delícia. Ah, é? Como, o senhor coloca ele picadinho na gemada? Como que faz? Picadinho e ferve junto. Ferve? Mas a gemada fervida? Como que é? Uma gemada que eu pensei é com o ovo cru só. Ah, mas dá um tipo de chá. Ah, dá tipo de chá. Faz um chá e põe na gemada. O urucum aqui também tá meio esquisito, mas essa é urucum, época, né? Do ano ele dá uma cinza na folha. É normal? É normal. E aí vocês fazem o colorau aqui com ele? Nós faz. Então tá bom. Aí, Penha, quer que mexa aí um pouquinho, não? Não tá precisando. Não. Obrigado. Legal. Obrigado, então, seu Mauro. Certo. Vamos esperar a tia Bega fazer um almoço aí pra nós. Vamos lá ver o que ela tá plantando de almoço pra nós. Tia Bega, posso entrar na sua cozinha? Pode. O que ela tá plantando pra nós? Macarrão? Tô fazendo macarrão aqui. Feijão e arroz? Feijão e arroz. E o chuchu, né? Ah, é, chuchu. Vou fazer chuchu. A senhora não tem fogão de lenha? Não tem. Mas por quê? Não quis fazer? Eu tô querendo fazer um aí fora. Porque é bom, porque economiza o gás também, né? Ah, é um pré-montado. Ah, você vai comprar pré-montado? É. Não acredito. Mas é bom o pré-montado? Mas quanto que custa um pré-montado, seu Mauro? Dois e pouco. Não é mais barato fazer aqui, em casa? É mais barato fazer, mas se eu comprar o material e pagar o pedreiro, vai sair quase igual. Vai cair quase igual. Dá pra montar, já sai mais rápido. É, já tá pronto, você economiza no tempo, né? Seu Mauro, como é o nome desse cipó? Cipó de São Domingo. São Domingo. Milhome de Pedreira. Milhome de Pedreira. É. Outro chama de cipó de laje. Então, isso aí, uma vez a pessoa me deu pro fígado. É bom. Diz que é um remedião. É. Ele tá com cheiro não ainda? Porque quando tá com cheiro ainda tá bom, né? Tá com cheirinho. Pode. É, ele tá com cheiro ainda. Quando nós vamos viajar, minha esposa leva umas lasquinhas aqui na bolsa e vai mascando. Vai mascando pra não enjoar, né? Não enjoar. Cipó São Domingo. Eu aprendi com mineiro isso aí, sabia? É. E acha fácil isso aí, não? Acho que tem bastante. Eles têm bastante? Tem. Porque tem um cipó até dessa grossura. Assim. Ele fica grosso mesmo? Ah, o senhor não arruma esse pedacinho aí pra mim? Esse aí? Tranquilo. Não, esse pedacinho, sim. Só isso aqui? É, não precisa tudo. Isso aí é. Porque eu já boto na água e já tomo isso aqui. Nossa, aqui. O cheiro dele já é gostoso. Obrigado, isso aqui já pra mim já é bastantão. Eu gosto de colher ele na parte da manhã, ou então bem tardezinha. É milhome de pedreira. É. Por que será de colher? Né? É, dá muito em laje de pedra. Laje de pedra. Só acha ele em laje de pedra. Aqui no Bom Cruzeiro tem. Mas por que esse negócio de colher de manhã cedo ou de tardezinha? É bom, ele tem mais... Mais fortidão dele. É, mais fortidão. É. O sol enfraquece ele um pouco. Esse aí é remédio antigo, né? Remédio antigo. O senhor aprendeu com o pai, com a mãe? Com a avô desde criança. Com a avô desde criança. E eles usavam para fígado ou para outra coisa também? Para fígado, dor de barriga, estômago, dor de barriga, vômito, essas coisas. Então, eu que comi muito semente de jaca, acho que tá bom tomar isso aqui, bom. Né? Ah, mas tem aquele lá que você botou no copo, aqui, né? Aqui, ó. Vamos ver esse aí, então. Eu acho que já deve estar dando uma... Já tem uma corzinha, não? Tem, lá. Ah, já tá com a cor. Então eu vou tomar. O senhor não filma eu tomando? Filma. Ó. É só eu aparecer aí. Tá aparecendo? Tá, tranquilo. Bem no centro. Aí, gente, o guloso aqui comeu jaca demais, que tava muito boa. Aí eu tive que ir no banheiro. Então o remédio já tá aqui, é o cipó de milhome, de o fininho, né? É o rasteiro. O rasteiro, é. Nossa, agora eu senti o amargo. Não vou tomar tudo isso aqui, né? Fala aí, doutor, toma tudo ou não? Toma não, é tudo, é bastante. Você quer tomar um pouquinho também, não? Aí virou overdose. Overdose, é, não. Eu senti que eu tomei o legal. Tomei os 4 goles. Acho que agora eu fico bom. Obrigado, seu Mauro. Legal. Sobrinho meu vai ver umas cachaças. Veio de São Paulo, de vir direto pra casa. Ficou tomando as cachaças lá pra baixo. Depois chegou aqui bebinho. Estômago ruim. Coloquei de molho casca da peroba rosa e isso aqui pra ele. Foi 5 minutos e tava bebendo uma cachaça. Nossa, mas mal. Então não pode divulgar isso aí. Porque senão a pessoa vai beber mais ainda. Você vai tomar também?
É gostosinho, né? Cabra apetite também, isso que é bom. É, eu acho que cabra apetite, isso mesmo. Esse cipó de São Domingo dá pra fazer do mesmo jeito, não dá? Dá, só que ele não é tão amargo esse aqui, não. É, e ele é mais gostosinho, né? O gosto dele é mais gostoso, é. Obrigado, seu mano. Agora já vai dar pra comer melhor no almoço. Oh. E aí, tá pronta a comida, tia Bega? Ah, sassafrás, pera aí. É o legítimo mesmo. Esse é? É a madeira de sassafrás. Mas não vai ter, tem que arranhar ele, né? É essa aqui mesmo. Olha é essa aqui. Olha essa aqui. Mais, ó. É essa aqui mesmo. Isso aí é o sassafrás. Sassafrás, legítimo mesmo. O senhor achou aí no mato? Achei, fui limpar uma lavoura pro cara ali, eu achei lá. Mas era rebrota? Era rebrota? Árvore sempre grande, árvore grandona, e tinha esse galinho pra não machucar a árvore, tirei só. Tirou esse galho, né? Porque isso aí dá pra botar na bebida, né? Fica gostoso. É, pessoal, eu posso curtir isso aqui na cachaça. É. Mas parece que o almoço tá pronto lá, vamos lá ver. Oi, tia Bego, ouvi falar que o almoço tá pronto, é verdade? É verdade. É? É prontinho. É comida da roça ou comida da cidade? Eu acho que é da roça. É da roça. Ixi, então vai tá bom. Não, mas o que que essas garrafinhas verdes aí na sua mão? Não. É pimenta? É caçulinha. Ai, tia Bega, eu não tô acreditando que vai ter caçulinha aqui. Você falou pra mim que é comida da roça? É da roça, vai ter a caçulinha no meio. Tia, mas faça dar isso aqui pra ele. Eu gosto disso aqui. Então, dá não, aí não, essa não, não. Eu quero água, não. Ai, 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 obrigado. Nós vamos almoçar, tô enchendo o saco. Desculpa a brincadeira, viu? Eu quero ver vocês fazendo o prato aí, depois eu faço o meu. É uma pinguinha, essa aqui é pinguinha. Pinguinha. É. Pinga que faz mal, né? Pinga mata todo mundo. E esse feijão é daqui, plantado pelo São Mauro, não? Esse daí não. Esse daí esse não. Esse aqui é. Esse aqui é. Ah, esse daqui é? É fava com feijão de corda. Delícia, né? E esse que é o bom. Esse que é o bom. Mas a gente torresminho. Torresminho, né? Aqui eu só sinto falta do fogão de lenha. É. Mas aqui tinha quando a avó era viva? Nesse lugar? É, tinha aqui. Você disse que não tinha casa aqui? Eu pensei que não tinha. Não, quando a mãe dela, quando a mãe era viva, tinha. Ah, quando a mãe... É, a dona Vitória. Tô acreditando que é ela... É ali, ó, o desenho ali, ó. Ah, era ali. Casa. Era ali. Tá. Gente, veja, o fogão antigo era ali, né? É. Então... Por que destruiu? É por causa do banheiro. Daí ele fez o banheiro. É. O meu todo, ele... Eu tenho que tirar o fogão aqui. Tá certo. Eu te pego, já ficou mais ou menos umas 2 horas e pouco ali, né? Uhum. Como é que a senhora sabe a hora que tá bom pra tirar o... Cadê? Eu põe na coisa e já tira. Começa a verter, né? É. Começa a verter, começa a espumar pra fora, é isso? É. Ah, ele quer mais querer sair pra fora do caldeirão, do tacho. Tá longe ainda? Não. Não tá? Mas muda de cor também, não? O quê? A massa? É. Não. Vai ficar nessa cor mesmo? É, vai ficar nessa cor. Não escurece mais, não. E aquele que a gente tirou na panela ali já juntou um olhozinho, né? Já. Olha só. Quer dizer, que a pessoa querendo já tem ali um pouco de óleo. É, já tem um pouquinho do óleo. Legal. E a senhora olhando assim, de olho, né? Quanto a senhora acha que vai dar ali naquele caldeirão lá? Na... É uma... É um tacho. Um tacho, é. Capaz que dá quase uma garrafa. Ô, tia Bega, eu ouvi dizer que não pode ficar muita gente mexendo ali, né? Quando tá fazendo azeite de mamona. O seu Mauro falou que não tem nada a ver. Não pode xingar e brigar. Ah, é? Ah, então tem algum humor, sentido. O humor faz sentido. O humor faz sentido, mas a mão da pessoa ali não tem problema? Não tem. Não? A senhora acha também? Ou a senhora acha que tem? Eu acho. A senhora colocava muita coisa para pomber nas crianças, as crianças ficarem perto. Não, isso eu também acho. Eles queriam a criança longe. Mas a mãe falava que se fosse só a mamona assim para fazer... Não podia a gente chegar nem no portão. Diz que sumia. É bom ter palha, tirar as palhas de mim pra pôr no meio também. Ah, é? Rasgar umas palhas e colocar no meio. É. Mas isso é simpatia, né? É simpatia. Mas pra que servia a palha? Pra não desandar o óleo? Por que era? É, pra não virar água. Pra não virar água. Desandar daí. E essa coisa de outras pessoas pegar e mexer ali? Ah, não.
Não, mas a mãe achava que tinha problema. É, ela falava. A mãe falava que tinha. E o lado que mexe tem a ver também, não? Não. Isso não. É porque eu moro sempre faz, nós faz junto, daí dois. Não, e esse aí nós quatro mexemos, então, né? E esse um foi nós quatro. Vamos ver se não vai dar algum problema. Ah, não, não dá não. Ah, mãe, então nós já estamos bem abençoados hoje. É, nós já fomos, fizeram oração pra nós e tudo. Mas então, vamos dizer que desanda aí, não forma um óleo. Tem alguma coisa pra reverter isso aí, não? Tem. Daí, em vez de... Porque a hora que verteu o óleo, se sumir... Se sumir, é. Daí você coloca ele na água, na água fria. Fria. Daí você vai morrendo. Aí aparece. Daí só sai só que a espuma. Sei. Daí você vai tirando. É, porque o sabão de cinza, tem uma pessoa lá em São Francisco Xavier, Dona Cida, que ela falou que quando o sabão vira em água, que tá pra dar o ponto aí, vira em água, ela fala que várias coisas, é gente ruim que foi lá. É, diz que é mesmo. Isso aí tem sim. Mas aí tem que alguém rezar e amarra uma paia de milho ali no, na alça dele, mas tem que amarrar de um jeito que não dá nó, uma coisa assim. É, e faz em cruz, né? Faz em cruz, né? De um jeito que não dá. E a senhora conhece isso aí? Isso. É verdade, então? É verdade, sim. E a senhora já fez isso aí, não? Já fiz. E deu certo? Olha que legal. Nós fazíamos, sempre nós fazíamos, amarra no meio, assim, ó. Isso, é. Um cruz. É isso mesmo. Então a senhora conhece essa... Isso. Olheu direitinho. Eu tive que levantar. Ô, seu Mauro, agora o senhor chegou num assunto que eu gosto muito. Agora vamos falar do saci pereira. Isso. Senta. Como é que é essa história que o senhor ia começar a contar? A minha avó contava que ela acredita em saci pereira, que ela sapecou o focinho de uma vez. Uhum. Morava na casinha de barro, coberta de sapé, fogãozinho de lenha na cozinha, e lá do quarto onde ela dormia, enxergava lá na taipa da cozinha. Então, antes de dormir, ela acendia o cachimbo, dava umas cachimbadas, e colocava fumo no cachimbo de novo para o dia de manhã ela fumar. Um dia ela escutou um vento, sentiu um vento dentro de casa e um subiu. Que ela olhou o saci lá piçãozinho de fogo acendendo o cachimbo. E fumou o cachimbo tudinho, deu um subiu e sumiu. Falei, eu vou curar ele. No outro dia ela pegou, fumou antes de dormir, colocou um pouquinho de fumo, colocou um pouco de pólvora e acabou de cobrir de fumo. E ficou lá fingindo que estava dormindo. Depois deu um subiu. Ah. Olhou lá, o sacizinho tá lá, ele põe o somzinho de fogo, acendeu o cachimbo. A hora que queimou o fumo que estava em cima do cachimbo, pegou fogo na pólvora. Qualquer fumação, o saci deu um grito e sumiu, nunca mais voltou. Não acredito que a sua avó deu um nó no saci? Estapecou o focinho do saci. Nossa. Nunca mais ele veio. É, ela contava isso? Contava. Ainda dava risada. A mãe do tchão, tio. E aí, alguém tem mais alguma história? Eu escutei uma história de uma mulher que tinha uma cobra na barriga. Como não, é que é isso aí? Não, mas essa aí é a minha tia que sabe. Ah, você não sabe? Não. Não, mas o que você me contou é... É que naquela época que nós tínhamos... As mulheres grávidas não podiam andar no meio do mato, né? E nem as que estavam andando de mamar. Sei. Né? E porque a cobra, ela enfeitiça, ela hipnotiza a gente, né? E aí pode acontecer dela querer mamar o leite do neném, né? Uhum. Da criança. E teve uma época que a minha avó, que a minha tia conta, que a minha avó sabe também dessa história, mas né, ela já é falecida, disse que uma mulher, a cobra hipnotizou e a cobra entrou dentro da mulher. E aí foi na barriga dela. Mas será que ela viu isso acontecer? Não sei. A gente vai perguntar pra tia Lígia depois quem é, porque a minha tia Lígia sabe mais os detalhes, né? Mas aí, abriram a barriga da mulher? Tinha uma cobra. Era uma cobra dentro da barriga dela. O que se raça de cobra será que era? Não sei. Minha tia sabe lá. É. A gente vai perguntar pra ela. E ela guardou dentro do vidro a cobra? Guardou, guardou. Ela sabe até o nome da mulher. É. Eu é que não sei. Eu gostei dessa história aí, viu? Ah, mas tem, o povo antigo tem muita história, né, pra contar. É, nós é que não conhece. É, mas não, bom, você é nova, você não é antiga, né? Não, mas eu mas gosto. Mas você gosta, é, né? Eu gosto de coisa antiga. Legal. E alguém sabe mais alguma história? A senhora sabe, tia Bego? Eu não sei. Não sabe? A senhora nunca viu assombração? Eu já vi. Ué, mas então sabe a história, ué. A senhora já viu mesmo? Nós já vimos. Nós estávamos descendo, nós fomos na casa do... assistir televisão. E quando nós voltamos, tinha um lençol branco assim, na escada, pairando. Daí a minha irmã mais velha falou assim,
O Iô falou assim, sai daí que sua coisa, que eu quero passar ali. Sai daí que eu quero passar nessa escada aí. Não é preciso ir embora. Daí, que coisa foi, saiu devagarzinho. Mas voando? Saiu? Não, saiu. Não, não vai. Sei. Mas ele tava assim, nessa posição? É, ele tava deitado. Deitado, um lençol deitado. Daí o lençol foi afastando. Afastando devagarzinho. E não é passinho, é melhor pra dentro. É, eu ia perguntar se estava com medo, tava, né? Tava com medo. Tava com medo. Daí a outra irmã minha saiu correndo, em vez de de bota. Quando ela chegou na carçada, assim, caiu com a perna pra cima, ficou lá gritando. Ah, vem buscar eu aqui que eu tô aqui caído. Nós já tá lá dentro há muito tempo. Mas eu escuto falar que hoje não tem mais assombração, né? Não, a assombração é viva, né? É viva? Não, eu também escutei assim, a luz elétrica espantou a assombração. E aí tem outra interpretação, né? Que as pessoas estão tão ruim que as assombrações estão correndo das pessoas hoje, né? Pode ser. O negócio tá tão feio que a assombração não tá nem com coragem de aparecer pra nós, mas. E a luz elétrica atraiu os cupim também, né? Pra convoer madeira pra cidade grande, sabia? Como assim? Antigamente não era assim, não tinha tanto cupim. É? Convoer madeira. A luz elétrica atraiu eles pra cidade grande. Eles só querem madeira tratada hoje. Ah, como... você fala aquele siririzinho, aquelas coisas ali que vem. Cupim de madeira. Uhum. Não tinha tanto? Não tinha tanto antigamente, não. Mas a luz atrai ele. Mas eu também penso assim, antigamente tinha mais madeira de lei, né? É. Aí foi acabando. Aí começou a usar as madeiras ruins, aí os cupim vai nas madeiras ruins. A peroba, por exemplo, não é atacada porque ela é amarga, né? Ela é amarga, é. As perobas é tudo amarga, é. Aquela história da cobra mamar na mulher, você já escutou alguma vez, não? Eu já escutei. Mas escutou falar? Escutei falar, só. Mas quem que contava pro senhor? Vó, mãe? Contava, eu tinha as mulheres mais antigas, a amiga da minha avó que ia lá, ficava conversando, eu ficava prestando atenção na conversa dele. Eu não podia... Não podia falar, escutar, né? Escutar, não. Se passasse em frente, só falando com você, se passasse no meio, meu pai mesmo, ele só olhava em mim, depois que a visita ia embora, aí... Não ia conversar. Conversar? Como que era que você conversa? Era o rei que descia, né? É, antigamente eu apanhava muito, nossa. O pai batia em mim com coxo tratado de porco, pra você ter ideia. Com o quê? Coxo tratado de porco. Coxo de bambuçu. Coxo de... Bambuçu? Conhece bambuçu grosso? Sei. Não tinha nada de bater, ele bateu com o coxo. Aí, ai. Quebrou o coxo, né? Não. Quase quebrou minha bunda. Ô tia Penha, eu tô vendo que tá grosso agora o negócio, né? Tá quase no ponto ou não? Ainda falta bastante. Tá quase. Tá quase. Já tá bem cozidinho, né? Tá vendo? Vamos ver. A mãe depois que acabar isso aqui, ela pegava, fazia sabão nisso aqui. Da borra, né? Como é que é? Fazia sabão na borra? De cinza da borra. É, daí ela pegava e tirava essa borra aqui. Tinha só esse... De quadra. Ela misturava a borra do azeite de mamona com de quadra e aí ia purando. Ia purando, sabão vegano. É mesmo, né? Uhum. Então, na verdade, queria dizer que dá pra fazer, né? Igual você tava comentando ontem. Dá pra fazer, só que eu fiz com óleo puro. Você fez com óleo puro. Com óleo puro. É. Aí acho que até demora mais, como isso tem mais massa, né? Pode que ser, já tem mais massa, às vezes dá pra gente fazer, né? É que daí. Vamos fazer o teste, né, Tibê? Ah, fazia. Você não joga fora, não, Tibê. Você não joga fora, não. Eu vou tentar fazer. É, você pode tentar, já aproveita, né? Já. Não joga nada fora. Essa roupa de roça, que é muito encardida, sabe? Ah. Que pina café assim, é muito encardida. E aí, tacava o sabão e tanquinho, tá? Vocês lavavam no rio? É, no rio. Aquela, batia a roupa. Porque as pranchão com essa tábua aí batia. É só botão de roupa que voava. Não, um botão no camisa. Só... Pois o pessoal não usa botão no camisa agora. Ah, não tinha nem botão? Porque até não tinha camiseta, né? Vocês amarravam a camisa então? Como que era? Não tinha botão, mas só de tanto você bater ela, porque tava muito suja, perdida, que botão... você perdia os botões todos. Ah, eu pensei que o povo nem colocava o botão, colocava, nem costurava o botão. Colocava, mas caía. Ontem, a mãe da a dona Lazinha, a mãe da Penha, estava falando que
Ela já lavou roupa com mato de mango. É? Você também conhece? Esfrega, diz que dá uma espuma. Dá uma espuma. Até depois a... aí, assim, bucha. Esse negócio aí, folha de mamão. Ah, folha de mamão. Pra limpar também. Aham, isso faz pegar ela folha de mamão. Folha de mamão também. É. Mas se ficar esfregando bastante espuma, é isso? Espuma. E não mancha a roupa branca, não. Nada. A mãe falou também da folha do tomate. Folha do tomateiro também. Folha do tomate. Já ouviu falar? Esse não. Esse não, né? Dá licença. Deu tempo? Deu. Aí quando vocês foram lá a produção. Nossa, deu tudo aquilo? Ainda tem ali ainda. Vai dar pra encher mais de um vidro ainda. Ah, então vai dar um meio litro mesmo. Nossa, vai dar mais. Vai dar mais que meio litro. Só que eu achei que saiu por último agora na última fervura. Tá mais concentrado. Tá mais claro. Mais clarinho? Mais transparente. Ah, porque jogou mais água, né? Será? Não, mas não é pra ser o óleo, é óleo, né? A tinta também, da casquinha também, que é marrom, é natural dele. Acho que já deve ter saído, né? É, já deve ter saído a tinta, é verdade, é. Aí tem isso aqui. Esfriado. Ah, ainda tem esse resto aqui. Nossa. Olha. Não tem mais gordura aqui? Ainda tem mais gordura aqui? Tem um pouquinho. Aí você deixa gelar amanhã que você vai ver. Agora que de fogo, amanhã que você aproveita. Aproveita o resto. Tirar e depois apurar. Certo. Ah, eu quero ver vocês colocando dentro do vidrinho agora. Legal. Então, no fim da história deu umas 5 horas, né? Pra arrumar isso aí. É, porque. Não, pra mais até. É, porque moer e coisar tudo. É. Então, ô tia Bega, isso aqui, aí, por causa de estar dessa cor, quer dizer que tem óleo. Ah, tem, eu tô vendo as bolinhas do óleo. É, aí. Tem um pouquinho. Tem um pouquinho, mas ela tá separada, né? É. Vai esfriando. Quando a água esfria, ela vai separando. Aí vai separando ela, né? E esse aqui ainda tem um pouquinho, não? Ainda tem também. Nossa, então vai dar bastante, né? Vai dar mais de meio litro, acho. É certo, para meio litro, é? É pouco, né? É. E aí, vai pegar isso aqui e vai... Esse aí já vai para passar no peneiro. Ah, para passar no peneiro e coisar, né? No vidrinho. Ah, você já tá arrumando... Preparando outro, não vai caber nesse. Ah, não vai caber nesse aqui? Eu acho que não. Vai sobrar um restinho. Quanto que tem esse frasquinho? 235, ela tinha falado? 237. 237, é. Então, mas dois desse aí já deu quase meio litro, né? Quase meio litro. E ela pega com a mão mesmo, né? Eu não acho. Eu não tenho coragem de fazer café. Mas você nunca viu ninguém fazer com outro jeito? É, isso fazia com... Tirar com peninha, mas... Com pena? É, mas se, até se demais. Passar a peninha assim, demora um tanto. A só prefere a mão mesmo. É, essa mulherzinha que eu falei pra você, ela fazia desse jeito. É com a mão. É, ela é bem velhita, então ela ficava desse jeitinho. Arcadinha. Eu gostava de ir lá só pra ver ela fazer. Ô tia Bega, a senhora não tem pena da sua mão, né? Não, não quer usar pena, não. Quer usar a mão mesmo. Usar a mão mesmo, porque vai a minha mão é muito ruim. Ela não tem pena. Thank you.
enrolar o dedo assim e passar num machucadinho que tiver inflamado. Já puxa. Tá? Porque inflamadinho que tiver assim, um pinguinho que você põe na ponta do dedo, já puxa tudinho. Ela tá com machucado. A senhora tá falando de inflamado? É, isso. Outro dia eu tava com o Bernie aqui atrás, mas isso aí não funciona pra Bernie, né? Funciona. Mas ele mata o Bernie? Matar o Bernie não mata, não. Mas se tiver inflamado, daí puxa. Ele puxa. É. Mas daí fica mais fácil pra espremer o Bernie, né? Porque eu boto aquele, como fala, aquele negócio preto que é de eletricidade, fita... Ah, fita isolante. Paradapto também é bom. É, ele fita isolante, é. Ele, acho que sufoca ele lá dentro. É. Fica sem ar. Trabalheira mesmo. É muita trabalheira mesmo. Nossa, né? Senhora. Não, fora que alguém teve que colher, né, a semente, guardar. É. Minha tia tem uma paciência, viu? Ela tem gosta. Que ir devagar, né, pra fazer isso aí. É que ela tinha um colou de pezinho lá na horta dela. Um dia ela falou pra mim, eu vou catar, vou guardar aí. Mas ela disse fazer, ela não faz, não. Ela dá muito trabalho. Falei, trabalho dá sim. Dá. Ninguém faz, não, porque dá muito trabalho. Ô, tia Bega, então, Mauro e tia Bega, eu agradeço vocês terem mostrado como é que faz, porque se a pessoa tiver iniciativa, ela faz, né? Ela faz. Você não tem muito mistério, né? Não.